Senhora presidenta dos trabalhos desta sessão, nobre deputada Tia Ju, senhoras deputadas presentes, senhores deputados presentes, funcionários, imprensa, companheiros e companheiras que ocupam as dependências da galeria, aqueles que nos assistem pela TV Alege e aqueles que nos acompanham pelas redes sociais. A finalidade da construção e apresentação desta proposta, projeto de lei, voltado única e exclusivamente para alargar o espaço de transparência que deva existir em relação a todos aqueles que vivem às custas dos contribuintes, é mais do que uma obrigação, não é nenhum favor. Buscar transparência, prestação de contas, tem que ser feita. Nós somos eleitos aqui e o eleitorado cobra da gente, inclusive nas ruas, determinadas coisas que acontecem aqui e acontecem porque não existe a transparência. Porque na hora que existia a transparência, o deputado ou deputada, sabendo que está sendo olhado lá de fora para cá, então ele vai começar a pensar duas ou três vezes no sentido de aprovar ou até defender e aprovar determinadas propostas. De maneira que o que foi colocado aqui, primeiro, é bom deixar muito claro, a transparência não é nenhum favor que se faz, a transparência é obrigação. Outra, o próprio presidente desta casa em reunião do Colégio de Líderes, ele colocou de forma muito clara que no portal ia colocar inclusive o nome dos faltosos, e não só dos faltosos, o desconto no salário daqueles que estão faltando. Porque o mundo do trabalho, aquele que está todos os dias exercendo as suas funções, no final do mês recebe a sua remuneração. Se ele falta, é descontado da sua remuneração total, exatamente os dias faltosos. Então, isto daí é o que a gente tentou buscar o tempo todo como objetivo deste projeto. Transparência, única e exclusivamente transparência. E essa transparência não ser um favor de nossa parte, uma obrigação. Fomos colocados aqui para trabalhar. É injustificado. Aqui, quando a gente, aqui devia, inclusive, este plenário devia ter a presença garantida dos só 70 deputados e deputadas desde o início dos trabalhos até o final. Porque, às vezes, durante o expediente final, há discussões muito interessantes e importantes aqui. E só que essas discussões importantes são ouvidas por dois ou três deputados que ficam aqui, e muitos deles ficam aqui até porque são os próximos escritos para falar. Então, o que acontece é que nós queremos exatamente que durante todo o trabalho que deva ser exercido aqui, com a sua presença, discutindo as matérias, se seja a favor ou contraditando, quer dizer, deve ter a presença garantida do parlamentar, do deputado e da deputada aqui nesta casa. E se não tiver, que seja identificado quais os motivos, e aí isto daí se dá exatamente na justificativa que é apresentada, e se não houver justificativa, tem que haver o desconto no final do mês do salário em relação às faltas que aconteceu por conta da ausência do parlamentar aqui. Me concede uma parte? Pois não, nobre deputada Renata Souza. Quero parabenizá-lo pelo excelente projeto e é muito importante que essa casa tenha transparência. Nesse sentido também, nós apresentamos um projeto de lei chamado E-Cidadania, que usa
justamente a plataforma digital para que as pessoas possam ter acesso aí à vida dos deputados e deputadas, porque são trabalhadores que deveriam trabalhar para o povo. E a gente espera que a transparência faça parte desse trabalho também. Muito obrigada, senhor deputado. Obrigada, deputada, pelo aparte. Bom, então, concluindo... Deputado, pois não, nobre. Lembrando, deputado Eliomar, que o tempo de Vossa Excelência já esgotou. Ser breve, evitar que eu me inscreva. Só quero parabenizar o deputado Eliomar Coelho. Acho que a gente vê uma prática nos parlamentos, que é uma prática de deputados que se elegem, mas que não vêm para o debate, não vêm para a construção, não vêm cumprir o seu papel público de legisladores. E esse projeto de Vossa Excelência, sem dúvida nenhuma, cerceia esse modelo de deputado que contribui muito pouco para a construção da República. Parabéns a Vossa Excelência, que a gente aprove esse projeto aqui nessa casa. Muito obrigado, deputado. Bom, eu só quero encerrar aqui a minha intervenção, dizendo que a transparência não é nenhum favor que se faz à sociedade, é uma obrigação nossa. E pode ficar certo, na hora que tiver implantado aqui a aprovação desse projeto, pode ficar certo, ganha a Assembleia Legislativa, ganha o cidadão e a cidadã lá fora, ganha todos nós. E é esse o propósito exatamente do nosso projeto apresentado. Eram essas considerações. Muito obrigado, senhor.